Sete! É a terceira Segura vez que ele nós, marca aí você vai contra o abandonar o jogo, ó. Fusca. Que golaço de pitch, Luneira! Vai, achando que eu sou ruim. Isso se chama passar o Pega, trator na pega o defesa. pitch, Outro gol que tá pega! O marcando Gurino fez a todas, hein? mão ainda. Até aqui o aproveitamento é total. 7-0. Ele marcou Vai pro todas Tirley. as finalizações que tentou.